A faixa que hoje fica entre o Pateão de Caxias e o Largo de Santa Rita era provavelmente o pior lugar para se estar no Rio de Janeiro antes do século XVII. Em 1632, chamada de Vila Verde, a região figurava nas atas da Câmara dos Vereadores como o primeiro foco de crimes na cidade. Frequentada por cargueiros e condutores entregues ao álcool e ao vício, o bairro era turbulento e famigerado. Ali se escondiam todos os homens que tinham contas a prestar com a justiça. Para fugir daquela criminalidade, os primeiros agricultores da região preferiram estabelecer suas terras em um morro próximo. Este morro veio a ser conhecido como Morro da Conceição, batizado depois da construção da capela de Nossa Senhora da Conceição. Essa capela, erguida por um casal de agricultores, foi doada em 1699 para os capuchinhos franceses. Eles fizeram então um hospício para missionários, logo ao lado. Mas em menos de 2 anos de funcionamento, os capuchinhos foram expulsos do país. Frei Francisco de São Jerônimo converteu o espaço recém-desocupado em um palácio episcopal. O começo do século XVIII era o chamado Tempo do Onça. Onça era o apelido do governador de então, Vaia Monteiro, que foi um homem que lutou bravamente contra a corrupção. Inclusive, do ponto de vista eclesiástico, havia necessidade de combater as desordens. Então havia aqui, no pé do Morro da Conceição, junto ao Largo de Santa Rita, muito próximo, uma cadeia eclesiástica, que era a cadeia do Aljube. Posteriormente se tornou uma cadeia civil e acabou depois sendo transferida, já no século XIX, para onde foi o presídio Frei Caneca. Então essa região da cidade ela tinha essa peculiaridade, que as pessoas ficavam presas aqui, e a forca também é próxima, e passavam pela Igreja de Santa Rita para fazer suas últimas orações e depois eram enforcadas. A primeira rua citada oficialmente naquela região foi a Rua do Julião, em 1706. Ela ia da Rua da Vala, que hoje você conhece como Rua Uruguaiana, até a Rua do Valongo. A Rua do Julião não era nada bem vista. Em sua maior parte, era ocupada por prostíbulos e motéis. Talvez tenha sido por isso que um morador, em 1758, mandou levantar a capela de São Joaquim, uma das mais modernas e elegantes da cidade. Para muitos cariocas, foi a capela mais bela já erguida no Rio de Janeiro. Em 1904, Pereira Passos comprou a capela por 80 contos de réis e a colocou abaixo junto com algumas outras edificações para construir o primeiro eixo viário entre a Central e a Cidade Nova. Ali foi construído o Palácio do Itamaraty, que depois de servir de moradia a importantes figuras do período imperial, ainda foi lar dos primeiros presidentes da República, Marechal Deodoro da Fonseca e Marechal Floriano Peixoto, patrono do Logradouro. Ali próximo também funcionava o Ministério da Guerra, que hoje fica dentro do Palácio Duque de Caxias, e o Conselho Superior de Guerra e Justiça, que se tornou na República o Superior Tribunal Militar. Bem perto da Central do Brasil, estão a terceira ferrovia mais antiga do Brasil e o quarto maior relógio de quatro faces do mundo. Hoje, com boa parte do casario ainda de pé, a Avenida Marechal Floriano é um importante referencial do Rio Antigo. Uma utópica cidade afrancesada que a sociedade da Belle Époque quis trazer para os trópicos. Thank you.